Olá, amigos do canal, tudo bom com vocês? Bom, gente, hoje eu quero mostrar para vocês, apresentar para quem não conhece, as novas canetas Brush Pen da New Pen, chama Ginza Pro. Gente, essas canetas são muito lindas, eu fui convidada lá pela New Pen para o lançamento lá em São Paulo, eu fui e eu realmente adorei, a gente testou as canetas. Primeiro eu quero mostrar essas canetas aqui que são lindas, eu vou abrir logo logo para vocês poderem ver. Ela vem nessa caixinha com 30 unidades e essas canetas são melhores, são de nível superior às canetas que a New Pen já tinha. Mas primeiro eu quero mostrar cor a cor para vocês conhecerem uma a uma. Bom, então chega de enrolação e vamos abrir. Ela vem nessa caixinha aqui, olha, super cuidado. Quando eu fui lá no lançamento, eles explicaram direitinho o cuidado que eles tiveram, o tempo que eles tiveram para produzir uma caneta que fosse muito boa, com uma ponta que foi estudada para eles poderem fazer, para que ela fosse uma caneta boa, que fosse durável. Então, olha, ela é de linha profissional. Tem alta pigmentação à base d'água, a tinta é aquarelável. Aí aqui tá falando que ela tem um design minimalista e com a ponta, com tecnologia japonesa, gente. E Ginza, gente, é uma área super chique, bem reconhecida lá de Tóquio. Então, eles quiseram homenagear e enaltecer também as canetas, mostrando que ela também é de alta qualidade. Bom, mas vamos abrir aqui e fazer... é que eu já abri, ela vem embalada num plástico bem bacana, e olha só que linda, são 30 canetas. Eu vou tirar aqui, ó, porque essa parte aqui não vem, tá? Que eu coloquei aqui. Essa parte aqui é que eles colocaram lá na mesa pra mim, fizeram um carinho especial. E eles me deram um chaveirinho lindo de sushi, só que a minha filha pegou pra ela e já tá na mala da escola dela que ela tá levando. Ela fez o maior sucesso na escola. Então, não deu pra tirar aqui pra gravar o vídeo pra vocês, tá? Mas é muito fofo, é um sushizinho da New Pen, lindo. E aí, veio esse recadinho aqui, bem legal, da New Pen. E junto, veio uma tabelinha de cores, tá vendo? Eu vou aproximar aqui pra vocês poderem ver as cores. Então, tem uma variedade bem bacana de cor. E o que eu achei também bacana é que vem dois pretos, que aqui é chamado de Onyx, e um blender. E aqui, ó, vem um manualzinho, ó, sobre a Ginza e falando como usar. Então, aqui ele fala exatamente o que eu acabei de falar, olha, que foi inspirado num bairro da cidade de Tóquio, no Japão, sinônimo de requinte, luxo, design, precisão, tecnologia e qualidade. E aqui também fala que o traço, a precisão do traço, então a gente consegue alcançar um traço fino, um traço mais grosso, ela é flexível, então a gente consegue tanto na arte de lettering, caligrafia e pintura. E aqui algumas dicas, olha, encosta a ponta na ponta para fazer essa mudança de cores, o efeito de cor. Aqui, encoste uma ponta colorida ao blender para criar o efeito degradê. E use a Ginza numa superfície não porosa. E utilize o blender para criar um efeito degradê longo. Depois aqui a gente vai usar para fazer um desenho legal e aí a gente vai fazer os testes, tá bom? Eu vou aqui usar essa ficha que eu tenho só para testar as cores e mostrar as cores para vocês, tá bom? Então, eu vou tentar seguir essa ordem aqui para a gente ver junto com a cartelinha aqui de cores. Mas antes de mais nada, eu tirei uma aqui e aí a gente vai ver como que é essa caneta. Essa caneta, ela é fina, ela é redonda, ela tem uma tampa transparente e a ponta dela é diferente, tá vendo? Olha... ela não tem um pincel muito grande, ela tem um pincel que eu acredito que seja na medida do necessário, é um pincel bem legal. E aqui, ó, o que eu achei bem bacana é que vem o nome e o número da cor. Então, eu acho isso fundamental, ter o nome e o número da cor pra gente poder se achar, se a gente se perder na ordem aqui. Então, é cinza claro. Então, essa daqui é a caneta, aquela que a gente tá acostumada, ela inclusive tem o corpo preto, com o brush maior, né, o pincel, e essa daqui é a nova caneta da New Pen, a Ginza, e ela, o brush dela é menorzinho, tá vendo? Então, essa daqui é a diferença entre uma e outra. Vamos testar aqui a flexibilidade dela, ó. Ó, a gente consegue fazer um traço mais fino e um traço mais grosso com ela, que eu errei. Mas a gente vai testar com as outras aqui, eu vou mostrar pra você. E a pontinha dela continua intacta, ó. Então, essa daqui é a cinza claro.
Eu ganhei essa daqui também lá, que é a Hashi. Então vem uma preta e uma branca. E eu vou usar a preta aqui para escrever as cores. Ela é muito linda, olha. Ela é fininha, ela é gel. Você vê que vem bastante carga aqui. E ela é muito fininha. Eu testei lá. Ó, essa daqui é a 644. Ela é bem fininha a ponta dela. Muito gostosa de escrever. Então, eu vou testando aqui e vou colocando os números com a minha caneta gel. Vou mostrar mais uma para vocês, ó. Essa daqui, cinza pastel, 643. E vamos lá de novo, ó. Esse aqui é o blender, eu vou pular no momento, né? Porque ele vai ficar transparente. E vou para a próxima, que é a pumpkin. Laranja pumpkin. E agora eu vou seguir todas, vou acelerar para o vídeo não ficar cansativo, tá bom? Gente, então o teste de cores está aqui. Eu vou aproximar bem para vocês poderem ver. E realmente eu gostei. Vocês viram que é bem flexível a caneta. É, teve uma hora assim que se mudou a espessura foi porque eu forcei um pouco mais, mas ela é realmente muito precisa na hora da gente conseguir segurar e a gente consegue alcançar o fino e o grosso. E outra coisa que eu achei interessante foi que tem vários tons de cinza, porque eu adoro cinza. Então tem um, dois, três, quatro tons de cinza. E tem um azul escuro, mas outros tons. Tem os tons pastel. Então, aqui embaixo, ó, são os tons pastel. Esse aqui, ó, o amarelinho, o rosa, o roxo, o azul, o verde. Tem tons neon. Então, esse 210. Esse aqui é tom neon. Esse é neon. Esse aqui é neon. O verde também é neon. Então, tem várias cores aqui que são legais. Que também dá para usar para quem gosta de neon, até dá um efeito. O fato de virem duas cores pretas eu acho super bacana, né? Porque, querendo ou não, o preto é o que a gente mais usa. O blender aqui eu não. Eu vou só tirar aqui para vocês poderem ver. Então, ele é bem branquinho, ó, transparente, né? No caso. E aqui tá escrito que é o blender e veio um blender que a gente vai testar logo, logo. Bom, pessoal, então eu resolvi fazer o desenho aqui porque, como eu só fiz o pen test, eu acho melhor fazer o teste das cores tudo no desenho aqui com vocês. Então, eu tô usando, dessa vez, acreditem, não é um Opaline 180 gramas. Eu tô usando um papel de 120 gramas, que ele é próprio e ele é liso para canetas hidrográficas. Então, ele é próprio para o uso de água. Então, ele não vai estragar e acredito que vai ser mais liso até para fazer o blender dele. E aí, eu tô usando essa tabelinha aqui de cores para eu saber quais são as cores que eu vou usar. Eu fiz aqui um esboço de duas koi, né, que são os peixes. Para os japoneses tem todo um significado, para os orientais, principalmente para os japoneses. E aí eu quis fazer exatamente como a caneta, ela é oriental, né, ela é dedicada, tem um nome oriental e tudo, então eu quis fazer exatamente esse desenho para homenagear. Para começar aqui, eu separei os tons de vermelho, laranja, para fazer o corpo da minha carpa. E essa parte aqui, que é mais transparente, porque vai ser branco, eu vou deixar. Opa! Olha as maritacas aqui falando. Eu vou deixar para fazer um azul, para ser como se fosse a transparência e deixar o reflexo. Então, talvez um cinza azulado, esse aqui, 643, ou um azul bem clarinho, o 2975. Mas aí eu vou falando para vocês. Então, essa primeira carpa aqui, ó, eu vou deitar e vou começar a produzir umas manchas nela. Querer mais transparência, eu vou pegar o blender, ó, vou puxar, opa, com a cor, tá vendo? E vou deixar ela mais transparente na própria pontinha dela, ó. Ó que legal, tô fazendo uns efeitos assim, ó, que ela vai ficando clarinha, tá vendo? Pra contornar, pra não ficar tão escuro, eu vou usar o 644, que é um cinza claro, não vou usar o preto por enquanto. Eu vou fazer aqui o contorno dos olhos.
que eu puxei com blender, tá vendo? Um pouco, só pra suavizar e ficar transparente, ó. Na hora que eu puxar, olha como vai ficando mais transparente. Então a gente vem, ó, puxa a cor aqui. Eu tô usando ao contrário daquela vez. Eu tô usando o blender em vez de usar a caneta. Aqui eu já vou puxar ela mais pro vermelho e pro marrom. Então eu vou puxar aqui umas partes mais escuras. E depois eu vou mesclando com as outras cores. Eu vou fazer a borda dela mais escura, ó. Tá vendo que eu tô deitando a caneta pra passar, exatamente pra não estragar o pincel dela. Mas também não tem regra, ó. A gente vem, faz as manchas onde acha que deve fazer. Passa aqui, ó. Vou passar o vermelho junto e aí ele já mescla um com o outro. Depois que eu fiz essas manchas, eu vou vir com cinza de novo e vou fazer aquele mesmo cinza que eu usei. Então, aqui é a parte, né, das nadadeiras do peixe. Então, eu vou vir e vou marcar as laterais também. Aquela técnica de novo, né, onde a gente passa a cor pro... Pode ou para passar pro blender ou tirar da pontinha aqui, ó. É que como é uma cor mais escura, ela demora um pouquinho mais. Um pouquinho de marrom aqui, só dá um efeitinho, assim, de escuro. Esse aqui não tem tanto marrom, ó, e depois a gente vem com vermelho e dá uma espalhadinha. Agora eu vou usar o azul claro e vou fazer uns riscos assim, ó. Pra dar essa impressão de água. Esse aqui é bem clarinho, ó. Aqui pra tirar essas marcas, ó, eu vou vir e vou passar por cima e vou fazer movimentos circulares. Então, pra dar até um efeito mais de aquarela mesmo, ó. Eu venho e onde eu quero mais escuro, ó, tá vendo? Aí eu venho e vou fazendo bem com a mão solta, ó. Tá vendo que eu tô segurando lá atrás da caneta. Um pouquinho mais escuro, ó, só vou forçar alguns pontos para dar um efeito. Até poderia ser o verde, se quiser, para dar um efeito diferente. Vou usar até um mais escuro ainda. Vou usar esse aqui. Agora eu deixei o preto por último, porque agora a gente vai contornar e vai dar aquela saltada no desenho e vai dar o efeito final. E também porque como elas se misturam, se eu tivesse feito com preto, talvez ele pudesse borrar tudo. Então, a gente deixei o preto por último, eu dei uma borradinha aqui, mas aí eu vou ver se com preto eu consigo dar aquela disfarçada, né? Então, a gente vem aqui, ó, tentar não marcar muito. A carpa, ela tem um olho bem menorzinho. E aí, eu fui passando, foi ficando muito escuro. Então, eu vou escurecer aqui, ó. Pra não ficar tão estranho. Depois, eu vou ver se eu consigo aplicar o branco aqui e tentar corrigir. A gente erra também, né? Então, não que eu achei que tenha ficado feio. Mas vocês conseguem ver a diferença? É, do preto, quando não tem o contorno, olha a diferença que ficou. Eu achei que ficou bem mais bonito com os detalhes em preto. Então, agora eu vou contornar esse peixinho aqui. Vou usar a caneta branca gel e fazer uns efeitinhos aqui, ó. No peixinho. Você viu que aqui eu consegui com o preto... Tive que forçar um pouco com preto para esconder, né? Aquela manchinha que eu fiz. É legal também, a gente pode fazer assim, ó. Fazer uns riscos com a caneta gel branca. Bem aleatórios, assim, ó. Não sei se vocês estão conseguindo enxergar. Mas ele dá um efeito de água. Assim, de reflexo da luz na água, sabe? E ela é legal porque ela é bem fininha, ó. Então, ele fica bem sutil mesmo, assim, sabe? Aquele reflexo.
Eu vou continuar fazendo aqui. Aqui eu usei uma caneta mais grossa também para fazer o efeito, então vocês conseguem ver de perto, ó. Ficou o grosso com o fino da caneta gel. Eu achei que ficou bem legal. Eu gostei bastante, gente. Eu preciso ver aqui que eu deixei uma caneta destampada. Achei, pera. Bom, agora só falta assinar. Eu vou assinar aqui. Eu realmente gostei muito da caneta. Eu achei que, olha só como deixou vivo o desenho. Esse papel aqui é um papel fino, ó, não enrugou nem nada. É um papel próprio para canetas hidrográficas. Então, como essas brush, elas são à base de água. É, deu para tratar bem aqui no papel. Eu achei que o desenho ficou super vivo, ficou super bonito. Eu espero que vocês também tenham gostado. A caneta, ela é própria para lettering mesmo, para fazer lettering, mas eu mostrei para vocês que também dá para fazer desenho com ela, que também vai ficar bem legal. E eu quero agradecer a New Pen, a parceria, agradecer por eles terem me convidado para o lançamento, que foi super bacana. Eu adorei participar, eu adorei estar lá, foi muito bacana, conheci muita gente legal também. E é isso, pessoal. É, se vocês tiverem mais alguma dúvida, e se vocês quiserem mais ilustrações, ou se vocês quiserem que eu faça lettering com essas canetas da Ginza, deixa aí nos comentários que com certeza eu vou fazer mais, porque eu realmente adorei essas canetas, tá bom? É, se vocês gostaram do vídeo, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!